Works. É legal saber. Esta é a placa de vídeo, que se conecta à placa-mãe através de um tipo especial de slot. A placa de vídeo é responsável por criar as imagens que aparecem no monitor. A maioria das placas-mãe aceita tanto a placa de vídeo do tipo AGP quanto a do tipo PCI Express. A fonte de energia geralmente localiza-se no alto do gabinete e gera toda a energia consumida pelo computador. Todos esses fios que você vê se ligam à fonte de energia. O HD é o disco rígido. Ele armazena todas as informações, mesmo estando desligado. Ao ligar o computador, os programas e os dados são carregados do disco rígido para a memória RAM. Para finalizar, esse é o leitor óptico. Ele fica na parte frontal do gabinete e sua função é ler ou gravar CDs e DVDs através de um laser. Como vimos, estes são os 7 principais componentes de um computador. O How Stuff Works explica como funciona um computador. How Stuff Works. É legal saber.